Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu comprei muito Kinder Toy, que é Poppet, né, gente? Vários brinquedos. Vou mostrar assim, né, Andressa, assim. Olha o tamanho disso aqui, gente. É muito bonitinho. 2 povos do humor, vários Poppets. Então vamos começar a abrir, gente. E primeiro, deixe seu like e se inscreve no canal. Qual que é o nome disso aqui? Qual que é o nome? Eu não sei. É muito bom esse aqui, ó, gente. Olha. Peraí, deixa eu passar pro outro lado. Ó. Nossa, esse é muito bom, hein, Andressa? Muito bom. Ele é de 3, 4 cores. Eu adorei. Vamos pro próximo. Esse povo aqui, ó. Ele tem uma carinha. Vamos ver qual que é a carinha dele. No papel dá pra ver que ele tá com uma cara de assustado. Vem um chaveirinho, gente, pra gente. Ó, o chaveirinho. Eu vou deixar aqui o chaveirinho. Ó. E tem uma cara mesmo, ó. Vamos apertar. Apertar bem. Ó, agora vamos virar. Olha, ele vira verde, gente. Um azul, Que ó. legal! Que legal que ficou, né? Agora vamos abrir o outro. Esse aqui eu adorei, gente. Mas o favorito é esse aqui primeiro. Eu adorei esse aqui. Então vou deixar esses aqui que eu já abri ali. Agora acho que eu vou abrir. Tem esse gigante aqui, né, Andressa? Que tem. Por último. Ah, Por último, gente. e esse aqui tem os dadinhos pra gente fazer uma competição. E daí. Depois, hein? Nós vamos fazer eu vou fazer uma Assiste competição. até o final. No próximo vídeo, vai ser para um próximo vídeo isso aqui. Nós vamos fazer uma competição, né? Eu e você, né, Andressa? É verdade. Então, vamos abrir essa pulseira aqui, gente. Tomara que caia em mim, né, gente? Não. Ah, vamos ver. Olha, gente. Agora eu vou apertar. Aí eu posso levar pra todos os lugares, né, gente? Ó. Ele é meio molengo. Agora... Molegão. Ó. Posso levar pra todos os lugares. Vamos pro próximo, gente. Aqui. Tem os pequenininhos, moça, os pequenininhos. Os Poppet. Esse já vem aberto, gente, ó. Esse aqui é um povo do humor. Tá do lado errado. Pera aí, gente. Ó. Ele é um povo do humor. Que Agora eu vou deixar lindinho. aqui. Vou pegar o unicórnio. Ó. Pera aí que tá do lado errado. Ah, tá do lado certo aqui. Pera aí. Ó. Muito bom, né? Unicórnio. Chaveirinho. Agora vamos pro outro pequenininho que é a Minnie. Ó. Pera aí, deixa eu passar pro lado bom de novo, gente, porque o lado bom não é... Os ruins, né? Não é tão bom, pai. Ele é muito fofo, ele é um chaveirinho. Pode levar pra todos os lugares. O próximo. Eu acho que o próximo vai ser... Olha esse aqui que legal. Eu vou abrir esse aqui, gente. Ele é do Minecraft. Deixa eu falar direito, não. Tá aberto. Pacotinho. Ah, tem um chaveirinho. Ó. Deixa aqui. Olha que legal, gente. Olha. Parece um coração. Ei. Olha, o nome dele, desse... Só tem um. Era pra ter 2, né? Igual os outros que eu vou mostrar pra vocês. O nome disso aqui é Dimple Jim. Ó. Muito bom. Um lado é ruim, um lado é bom. Vamos pro próximo. Que é esse daqui, ó. É uma... Cadê?
Ó, gente. Dois Igual, deixa eu ver. E agora? Não, é diferente a cor. Não, é diferente as cores, né? Mas abre só um ali. Ó, é uma nave espacial. Ó, gente, esse aqui é o Simple. Só tem 2. Bem bom. Eu adorei. Esse aqui é o mesmo, só que eu não vou abrir porque É o é mesmo. o mesmo, só muda a cor. Agora eu vou abrir esse aqui, ó. Tem de 2, eu não sei porquê, né? Mas tudo bem. Bem legal, né, Andressa? É, tem uma cara assustadora. Mais um chaveirinho. Tô deixando ali, gente. Ó. Uma cara de assustadora, uma cara de feliz. Ó. Ixi. Ah, não. Foi. Ó. Bem legal. Muito legal. Eu Muito adorei, legal. adorei mesmo. Agora eu vou pegar essa slime aqui, ó. Da LOL. LOL. É a slime da LOL. Não é um fidget, tá, gente? Mas ele é um pouco, ó. Ele é bom de apertar, ele tá com glitter. Aí agora eu vou abrir esse cubo mágico, gente. Ele é muito difícil de montar. Então vamos abrir. Ó. Tem amarelo, verde, azul e vermelho. Olha. Bem legal esse Ó. cubo mágico. Quero ver montar de novo, né, Andressa? E de um lado. Agora eu embaralhei tudo. Depois eu monto. Agora, esse povo do humor, gente, ele é muito bonito. Olha. Ele tá feliz. Ele já é feliz, gente. Ele fica só feliz. Ah, esse é Só lindo, que né? esse aqui dá um sorriso e esse aqui dá linguinha. Muito fofo. Agora tem outro povo do humor. Feliz, azul e triste. Tchuru. Bom, próximo. Isso aqui é uma bolinha, gente. Parece um squish. Muito squish. Meu irmão espirrou ali sem querer. Erro de gravação. Ó, Não vai ter corte, né, Andressa? não vai ter corte. Gente, olha tanto. Tudo ao vivo. Ó, Top, Muito né? bom. Muito bom de apertar essas bolinhas. sim. Isso, mostra isso aí, Esse Andressa. aqui é muito famoso, ó. Peraí. É pra ele ficar grudado e a gente puxar aqui, sabe? Aham. Muito bom. Ó, tem essa cobrinha aqui, gente. Ela, eu não sei, comenta. Comenta aí. O nome, né? Vamos aqui. Deixa eu ver como é que é Aí isso tá aí. sujo porque eu já tava brincando com ele, gente. Deixa eu ver. Para aqui. Vamos focar aqui nesse. Não, pá. Não foca porque ele tá sujo. Hum. Olha, ficou bom, ó. É Então, muito bom de apertar. Agora tem outro, que é um bichinho amarelo. Vamos ver se ele gruda na parede, gente? acho que não, né, Andressa? Acho que sim, hein? Ele é um bichinho, olha. Uma girafinha, eu acho. Mas deixa pra gente testar no outro vídeo. Se ele gruda na parede. Agora eu vou abrir esse pop aqui. É um normal, gente. Não é famosão. Ele é um pop. Ele é muito... Eu vou mostrar a avó. Mostra A avó! A avó também tá abrindo, ó. Slime. É um slime, gente. Um pidete. Tô ansiosa pra mostrar Tá essa mascarinha. ansiosa. Aí, vamos ver esse aí. Ó, ele é um pop normal, que ele não é aquele famoso. Ah, Ele é mas muito bom. mas é muito esse bom, aqui é né? do lado bom. Nossa. Muito Aqui, ó. top. Esse Muito aqui é top. bom. Aí agora eu vou pro spinner. Spinner, né? Ele é muito bom. Eu nunca peguei, né, gente? Mas
Eu sei que ele é bom. Olha. Ah, esse é lindo. Ó. Hã? Olha que lindo. Esse é muito lindo, né, Fia? É, agora vamos apertar. Esse lado não é o bom, gente. Quase todos não tá do lado Combinou bom. com o seu macacão esse, né, Andressa? Verdade. Olha que Combinou, legal. verdade. Vamos ver então. Ó, Vira. não consigo abrir. Não abre. Não abre. Ó. Eu abro. Aê. Quem não abre? Não abre. Peraí. Muito legal. Deixa que depois ele abre, depois sozinho. Muito legal. Agora vamos tem abrir. esse. Aqui, ó. Ele é do... Ah, não sei o nome. Ah, mas ele é bonito isso daí. É um colorido, né? Bem bonito. Olha. Eu acho que ele tá do lado ruim, tá? Ele é muito bom. Molinho. É bom que seja molinho, gente, que senão machuca o dedo, a ponta do dedo, sabe? Vamos ver. Ó. Peraí. Ó. E top. Era pra ser quadrado, aí ia ser certinho, apertar 3, 3, 3, 3. Só que não tinha lá, gente. Né? E agora? Gigante! Gente, eu tava procurando muito esse gigante que eu não procurava. Não achava. Aí, na loja eu achei. Olha. Meu Deus. Aí o Andrezinho veio pra ajudar, né, Olha, Bê. Andrezinho? Peraí. Ó, Vamos virar pra fazer. ó, vamos ver. Ó, eu tirei 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tirou 6. Tirou 6. Então esse a gente vai dois, fazer três, um vídeo, né, quatro, Andressa? cinco, Só mostrando esse daí, a gente vai Sim, fazer uma quer ver, competição gente? Ó, com esse. ó, quer ver? Nossa. Muito legal. Tipo, você... Ah, não vou explicar nesse vídeo, porque vai ter o outro no canal. Vocês vão lá ver, hein? Que vai postar... Não sei que dia, gente. Não sei que dia. Mas vai estar lá no meu canal. Ele é muito bom de apertar. Vai, faz. Ele é muito bom de apertar. Ó, se eu ganhar um ponto, aperta aqui, ó. Vamos ver quem vai ganhar. Eu ou minha mãe, né, gente? Quem vocês acham que vai ganhar? Eu acho que é no próximo vídeo. Não sei. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu tô muito feliz. Porque o tanto de Vegetoy, gente, o tanto que eu nem acredito. Olha aqui. É um povo aqui, ó. Povo gigante, gente. Tinha um povo desse tamanho lá na loja. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve aí no canal. Beijinhos no coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Tchau, gente.